Sr. Presidente da Câmara Municipal de Esposende, arquiteto Benjamin Pereira, vamos dar início à sessão solene do Dia da Cidade e do Município. Iniciaremos esta cerimónia com a entrega das distinções aos funcionários da Câmara Municipal que completaram 25 anos de serviço. O Município de Esposende sempre honrou aqueles que, com a sua dedicação, a sua competência, o seu zelo, o seu saber e vontade, contribuíram para o engrandecimento do seu concelho. Nesta perspectiva, enquadram-se os trabalhadores da Câmara Municipal a desempenhar funções na autarquia ou em comissão de serviços noutras empresas, nomeadamente Esposende Ambiente, Águas do Norte, S.A., que ao longo de 25 anos desempenharam as suas funções ao serviço do município. Assim, pelo que neste domínio representam para o Conselho de Esposende, ao abrigo do artigo 7º do Regulamento para a Concessão de Medalhas em vigor neste município, a Câmara Municipal deliberou, na reunião de 6 de agosto de 2015, atribuir a distinção por bons serviços aos trabalhadores Alexandre José Antunes Rodrigues, que vai entregar a distinção ao Sr. Presidente da Câmara Municipal, António Eduardo Oliveira Viana, vai entregar a distinção do Sr. Presidente da Câmara Municipal. António Martinho Pereira de Matos vai entregar a distinção ao Sr. Presidente da Câmara Municipal. Cristina Maria Correia Machado Ribeiro, entrega a distinção ao Sr. Presidente da Câmara. Cristina Maria Guerra Ferreira Pérola Cunha, vai entregar a distinção para o Sr. Presidente da Câmara. José Maria de Sá Alves vai entregar a distinção ao Sr. Presidente da Câmara.
José Maria Reis Miculino. José Miguel Gonçalves de Sousa, vai entregar a distinção à sua Câmara. Manuel dos Passos Geiras Martins, entrega a distinção à sua Presidente. Manuel Fernandes Pires Laranjeira, vai entregar a distinção à sua Presidente da Câmara. Ramiro Cavalheiro Capitão, vai entregar a distinção ao Sr. Presidente da Câmara Municipal. Vítor Manuel Lopes Menina, vai entregar a distinção ao Sr. Presidente da Câmara Municipal. Segue-se a entrega dos louvores municipais atribuídos desde o último dia do município. A Câmara Municipal de Esposende, na sua reunião ordinária de 28 de agosto de 2014, deliberou, por unanimidade, aprovar um voto de louvor à cidadã Ana Madalena de Azeredo Ribeiro pela conquista do Prémio Jovens Músicos na categoria A, solista, nível superior em violino. Vai entregar o louvor o Sr. Presidente da Câmara Municipal. A Câmara Municipal, na sua reunião ordinária de 18 de setembro de 2014, deliberou, por unanimidade, aprovar um voto de louvor à cidadã Maria Miguel Teixeira, atleta do Centro Hípico do Norte, pela conquista da medalha de ouro nos Jogos Olímpicos da Juventude. Vai receber o louvor em representação de Maria Miguel Teixeira, Bruno Barros. Vai entregar o louvor o Sr. Presidente da Câmara. A Câmara Municipal de Esposende, na sua reunião ordinária de 15 de janeiro de 2015, deliberou, por unanimidade, aprovar um voto de louvor
ao cidadão Manuel Neivalosa, pelo serviço prestado na Câmara Municipal, no Serviço Municipal de Proteção Civil. Vai entregar o louvor o Sr. Presidente da Câmara Municipal. A Câmara Municipal de Esposende, na sua reunião ordinária de 26 de março de 2015, deliberou por unanimidade aprovar um voto de louvor ao cidadão Jorge Miguel Campos Ribeiro pela conquista do Prémio Europeu Professor António Sousa Franco para a categoria de investigação pelo seu trabalho A Mobilidade das Sociedades no Espaço Europeu, a Problemática da Transparência Transfronteiriça da SED. Vai entregar o louvor o Sr. Presidente da Câmara Municipal. A Câmara Municipal de Esposende, na sua reunião ordinária de 7 de maio de 2015, deliberou por unanimidade aprovar um voto de louvor à Praxis Crew, Praxis Studio, pelo seu trabalho desenvolvido e êxitos alcançados, nomeadamente pela conquista, no passado dia 3 de maio de 2015, da qualificação no Campeonato Mundial de Hip Hop Internacional Portugal 2015, na categoria de adultos. Vai entregar o louvor o Sr. Presidente da Câmara Municipal. A Câmara Municipal de Esposende, na sua reunião ordinária de 6 de agosto de 2015, deliberou por unanimidade aprovar um voto de louvor ao cidadão Adriano Ribeiro Silva pelo socorro prestado a 7 pessoas em risco de afogamento na praia de Sedovém, em Apúlia, a 21 de agosto de 2012. Vai entregar o louvor o Sr. Presidente da Câmara Municipal. Passaremos de seguida à entrega das condecorações municipais. O município de Esposende tem sabido, ao longo dos anos, reconhecer e valorizar todos aqueles que têm tido um papel importante na dinamização e no crescimento de Esposende. A Rio Neiva, Associação de Defesa do Ambiente, ao longo de 25 anos, tem tido um papel determinante na promoção desportiva, ambiental, cultural e recreativa da Freguesia de Antas, em particular, e do Conselho em geral. Criada a 17 de novembro de 1989, esta associação tem formado centenas de jovens na modalidade desportiva da canoagem,
mas também o pediatrismo, o BTT e outras atividades de natureza têm tido uma especial atenção por parte dos seus responsáveis. O ambiente, a cultura, o desporto e a formação das crianças e jovens são, assim, as grandes apostas e prioridades desta associação, que desde muito cedo teve preocupações pioneiras ao nível da proteção, preservação do meio ambiente, ao nível de todo o Vale do Neiva. Começou nesta associação e, através dos seus dirigentes, a sensibilização ambiental das populações que conviviam com o Rio Neiva, o encontro luso-galaico do BTT, entre outras iniciativas e ações que muito valorizaram e reconheceram o nosso concelho. Assim, e pelo que neste domínio representa para o Conselho de Esponzeno, ao abrigo do artigo 6º, a linha C, do Regulamento para a Concessão de Medalhas, a Câmara Municipal deliberou por unanimidade, na reunião de 6 de agosto, atribuir a Medalha de Mérito Municipal à Rio Neiva, Associação de Defesa do Ambiente. Chamo para receber a medalha a Sra. Presidente da Associação, Professora Augusta Almeida. Vai entregar a medalha o Sr. Presidente da Câmara Municipal. O engenheiro José Manuel Miranda da Mota nasceu em Esponzende a 16 de junho de 1944. Licenciado em Engenharia Químico-Industrial pela Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto e pós-graduado em Ciências da Educação pela Universidade de Aveiro, além de docente do ensino secundário, foi professor na Escola Superior de Educação do Instituto Politécnico do Porto durante quase 2 décadas. Colecionador especializado de filatelia, expositor desde 1970 em mais de 75 exposições, estudioso e investigador de filatelia tradicional e de história postal de Portugal e das colónias portuguesas, tendo organizado variadíssimas coleções de selos nesta área, algumas das quais obtiveram medalha de ouro em exposições nacionais. Jurado de filatelia tradicional, História Postal e de Literatura Filatélica da Federação Portuguesa de Filatelia, tendo participado nesta qualidade em mais de 40 exposições em Portugal e no estrangeiro, além de orientador de cursos de formação na área da filatelia e presidente do Instituto de Expertização de Filatelia Portuguesa. Coordenador técnico dos catálogos especializados, a FINSA, Mundifil, de selos de Portugal e das colónias portuguesas, sendo atualmente o único responsável técnico destes catálogos e na qualidade de perito da Associação Internacional de Experts em Filatelia, é o único expert português atualmente membro desta associação e o segundo desde a sua criação em 1954. Emite pareceres e certificados de expertização para selos e peças filatélicas de Portugal e das colónias portuguesas. Membro de 7 associações nacionais de filatelia, pertence, em termos internacionais, às de Inglaterra, França, Espanha, Estados Unidos da América e Brasil. Dispõe de uma das melhores bibliotecas filatélicas do país e é autor de vários livros e artigos em revista da especialidade filatélica, com especial realce para Selos Clássicos de Portugal e Os Correios em Esponzende no período da Monarquia, ambos publicados em 2006. De entre as diversas distinções que já recebeu, realce para a Ordem de Mérito Filatélico, atribuído pela Federação de Filatelia, em 2004, bem como 3 prémios Selo de Ouro, Melhor Livro, 2006, 2010 e 2012, atribuído pelo Clube Filatélico de Portugal. Assim, e pelo que neste domínio representa para o Conselho de Esponzende, ao abrigo do artigo 6º, a linha C,
do Regulamento para a Concessão de Medalhas, a Câmara Municipal deliberou por unanimidade, na reunião de 6 de agosto, atribuir a Medalha de Mérito Municipal ao cidadão José Manuel Miranda da Mota. Vai entregar a medalha o Sr. Presidente da Câmara Municipal. Padre Manuel da Costa Amorim nasceu em Bolinho a 31 de janeiro de 1952. Ingressou na Marinha em outubro de 1978, sendo colocado na Escola de Fuzileiros, Val do Zebro, passando em outubro de 1981 para a Escola Naval, Alfeite, e daí para o Estado-Maior da Armada, Praça do Comércio, Lisboa, em setembro de 1999. Em janeiro de 2002 é colocado na Capelania-Mor, Ministério da Defesa Nacional, onde desempenha as funções de Capelão Adjunto e de Capelão-Chefe do Serviço de Assistência Religiosa das Forças Armadas e de Segurança. É o primeiro capelão a quem foi imposta a boina de fuzileiro e do seu pródigo mundo sacerdotal, que levam-se no presente, entre outras distinções, o facto de ser o único capelão que ostenta o distintivo de horas de embarque, o único capelão português nomeado capelão honorário do Santuário de Lourdes, França, o único capelão em toda a história do Serviço da Assistência Religiosa a ser graduado em oficial-general com o posto de contra-almirante e o único capelão condecorado com a medalha da Defesa Nacional. Assim, e pelo que neste domínio representa para o Conselho de Esposende, ao abrigo do artigo 6º, alínea C, do Regulamento para a Concessão de Medalhas, a Câmara Municipal deliberou, por unanimidade, na reunião de 6 de agosto, atribuir a Medalha de Mérito Municipal ao cidadão Manuel da Costa Amorim. Vai receber a medalha em representação de Manuel da Costa Amorim, o irmão José Amorim. Vai entregar a medalha ao Sr. Presidente da Câmara Municipal. Manuel Rodrigues de Azevedo nasceu na freguesia de Forjães no dia 16 de fevereiro de 1915 e faleceu na residência paroquial de Vila das Aves a 4 de dezembro de 1988. Aluno distinto, logo após a ordenação sacerdotal, a 10 de julho de 1938, ficou ao serviço do Seminário Conciliar de Braga como educador e professor, onde, ao longo dos anos, lecionou disciplinas como liturgia, inglês, português, latim, música e piano. Entre 1945 e 1955, foi assistente de vários organismos arquidiocesanos, Juventude Agrária Católica Feminina, Liga Agrária Católica Feminina, Juventude Operária Católica Feminina e diretor adjunto das Associações Marianas Arquidiocesanas. Em março de 1960, foi nomeado cónigo capitular da Catedral Bracarense e, em 1984, cónigo penitenciário. Orador sacro, dedicou-se à pregação pelas várias paróquias do Minho, distritos de Braga e Viana do Castelo. De 1939 a 1983, exerceu o cargo de mestre de cerimónias da Sé Primacial de Braga. Foi durante 36 anos, 1947,
1983, calendarista do rito bracarense da Arquidiocese de Braga e publicou anualmente, em latim, o Ordo para a Orientação da Liturgia das Horas e a Celebração da Eucaristia do Clero Bracarense. Como poeta, escreveu mais de meia centena de poemas e, como jornalista, elaborou uma longa e minuciosa reportagem para o jornal Diário do Minho, a quando da canonização de São João Perito. Como liturgista, escreveu vários artigos e levou a cabo algumas publicações. Na música, destacou-se como compositor de música sacra, publicando em coautoria várias obras, das quais se destacam o Florilégio Mariano e o Florilégio Eucarístico. Assim, e pelo que neste domínio representa para o Conselho de Esposende, ao abrigo do artigo 6 da linha C do Regulamento para a Concessão de Medalhas, a Câmara Municipal deliberou por unanimidade, na reunião de 6 de agosto, atribuir, a título póstumo, a Medalha de Mérito Municipal ao cidadão Manuel Rodrigues de Azevedo. Vai receber a medalha o sobrinho e afilhado do homenageado, o Dr. Gil de Abreu. Vai entregar a medalha o Sr. Presidente da Câmara Municipal. Joaquim Carvalho nasceu na freguesia de São Pedro de Escudeiros, Conselho de Braga, em 29 de abril de 1925. Em 1951, obteve a licenciatura em Direito pela Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, com classificação brilhante. Em agosto de 1952, uma vez terminado o curso complementar de Ciências Histórico-Jurídicas, requereu a sua primeira nomeação para o lugar de delegado do Procurador da República em Esposende, tomando posse no dia 17 de setembro desse mesmo ano, de 1952, iniciando então a sua carreira profissional. Como magistrado do Ministério Público, passou pelas comarcas de Silves, Arcos de Valdevez e Braga. Em outubro de 1959, foi promovido a juiz e colocado na comarca de Santa Cruz, na Madeira. Foi ainda juiz nas comarcas de Valença, Montalegre, Vila do Conde e Guimarães, onde, no ano de 1979, acabou a judicatura em primeira instância como corregedor do Círculo Judicial de Guimarães, com a mais alta classificação profissional. Em 1980, foi promovido a juiz de segunda instância e colocado como desembargador no Tribunal da Relação do Porto, no qual exerceu as funções de vice-presidente entre 1984 e 1987 e as funções de presidente entre 1987 e 1989. Nesta altura, foi promovido a juiz-conselheiro no Supremo Tribunal de Justiça, do qual foi eleito presidente pelos seus pares em janeiro de 1993. Exerceu estas funções até 1995, ano em que, por atingir o limite dos 70 anos de idade, se jubilou. Enquanto Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, por inerência, foi também Presidente do Conselho Superior da Magistratura e do Conselho Superior de Justiça de Macau. Em razão das elevadas funções para que foi eleito, foi agraciado pelo Presidente da República com a Gran Cruz da Ordem Militar de Cristo, reservada aos titulares dos mais altos cargos civis. Joaquim Carvalho cria fortes laços de amizade a Esposende e às suas gentes, a quando da sua nomeação como delegado de e Procurador da República para Esposende em 1952 e, sobretudo, através de laços matrimoniais em 1955. Desde esse momento considerou Esposende como sua terra de adoção e de coração. Pelo excelente trabalho, dedicação e reconhecimento nacional, Joaquim Carvalho tem sido um digno embaixador de Esposende em Portugal e no mundo. Assim, e pelo que neste domínio representa para o Conselho de Esposende, ao abrigo do artigo 6º, alínea C, do Regulamento para a Concessão de Medalhas,
a Câmara Municipal deliberou por unanimidade, na reunião de 6 de agosto, atribuir a medalha de honra do município ao cidadão Joaquim de Carvalho, que vai entregar a medalha ao seu Presidente da Câmara Municipal. Meus senhores, perante a distinção que a Câmara de Esposende me concedeu, eu entendi que não podia ficar calado. Estar mudo e ser calado. Mas era que resolvi ontem, ao fim da tarde, aceitar a concessão como foi feita de talvez quebrando o protocolo, me permitirem usar aqui da palavra para dizer algumas coisas, sobretudo agradecer essa distinção. E é assim que eu aqui apareço a dizer alguma coisa. Senhor Presidente da Assembleia Municipal, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores desta Câmara de Esposende, Excelentíssimas Autoridades Eclesiásticas, Sr. Bispo Auxiliar do Francisco Senra, Sr. Arcipreste de Esposende, Excelentíssimas Representantes das Autoridades Civis e Militares, Minhas Senhoras e Meus Senhores. Devo começar por cumprir um dever de gratidão, ou seja, por manifestar o meu sincero e sentido agradecimento ao Sr. Presidente da Câmara e a todo o seu atual Executivo por terem aceito e ponderado que o meu percurso profissional aliado e ligado sempre a esta simpática terra atingiu níveis que justificam a concessão da honrosa medalha que me foi atribuída. Estou-lhes profundamente grato. E embora não tenha nenhum mandato que fosse concedido ou que eu pedisse para o representar, penso que não errarei, nem exorbitarei muito dos sentimentos de todos e de cada um dos agraciados nesta sessão, se disser em nome deles que todos lhes ficam gratos. Não queria ter só essa oportunidade de agradecer publicamente. Estes atos de agradecimento recordam e respeitam ao passado e, por isso, mais que reflexões sobre o futuro, levam-nos a recordar o que já se passou. E no meu caso, permite-me lembrar que entrei em Esposende pela primeira vez no dia 17 de setembro de 1952,
data em que aqui tomei posse como delegado do Procurador da República, funções que iniciei, findas as férias judiciais que então ocorriam, no dia 1 de outubro seguinte. Aqui comecei, pois, a minha vida ou carreira profissional há 63 anos, faltam os dias. Mas a partir daí, outras coisas muito importantes foram despertando. Fui-me deixando fascinar por Esposende, então pequena vila, mas terra de gente simpática, vida agradável, a que o rio e o mar acrescentavam, como hoje, boas vantagens. Porém, o fascínio não se ficou por aí. Também o coração se agitou e levou-me a conquistar o de uma esposendense nata, nascida ali mesmo, em frente da Câmara. E aqui, na matriz de Esposende, casámos há praticamente 60 anos. Fui muito feliz na carreira profissional que aqui comecei e em que cheguei ao ponto máximo, e também muito feliz no casamento que aqui contraí e que, graças a Deus, ainda usufruo. Para mim, Esposende foi uma espécie de terra da permissão. Por isso, afetuosamente a adotei como a minha terra. Desde há mais de 60 anos, aqui vivo, vivemos afetuosamente. Nos tempos livres das profissões, em fins de semana e todas as férias, e aqui nasceram e batizamos os filhos, aqui vivemos e celebramos as principais efemérides familiares. Enfim, só me falta, ou faltou, ser nascido aqui. À parte disso, considero-me e procuro ser um real esposendense, residente e comprovado. Tudo isto me permite ter uma ideia bem fundada e dar velho testemunho da grande e feliz evolução generalizada deste concelho. Evolução que, embora de algum modo o curso do tempo a impusesse, deve-se essencialmente à grande reforma e alterações introduzidas no funcionamento e desenvolvimento do poder autárquico local, depois de 1974. E para mim, a principal e basilar alteração foi e é a eleição dos autarcas pelos munícipes e fregueses. São estes quem conhece os que melhor os servirão. E Esposende bem tem beneficiado com este novo poder local. Em todo o concelho, e a cidade de Esposende hoje está a milhas, como sei dizer-se, da pequena vila de há 60 anos. Mas, e isso é o que mais importa, o que é mais incomparável são as atividades aqui desenvolvidas hoje. A leitura do jornal local nestes últimos tempos dá-me uma indicação da grande vitalidade que se vai notando no concelho, transmitindo-nos a certeza de que ao seu leme está alguém capaz e que quer engrandecer o concelho. Refiro-me especificamente ao Sr. Presidente da Câmara, arquiteto Benjamin Pereira. Nunca exerci atividades políticas. E até a função a que me dediquei era de algum modo incompatível com isso. Mas sei, por experiência própria,
e do aparente de um Supremo Tribunal e do Conselho Superior da Magistratura, onde já aqui foi sedimentado, como é difícil, quando se está à frente de uma instituição, renovar ou alterar e fazer algo de novo. Por mim, procurarei, como cidadão esposendense, continuar a merecer a distinção com que me honrar. E faço votos para que o Sr. Presidente da Câmara e os seus colaboradores consigam concretizar quanto desejam. Agradecer mais uma vez a Câmara, parafraseando o que a minha mulher escreveu em 1994 no livro de honra do Museu Municipal, quando da sua inauguração. Não era esta a frase exatamente, mas eu disse para, vou parafraseá-la. Agora, sinto ainda mais honra por ser esposendense. Tenho dito. Concluída a entrega das distinções municipais, segue-se o período de intervenções. Vai usar a palavra o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Dr. Agostinho Silva. Sr. Presidente da Câmara Municipal, Sr. Presidente da Junta de Freguesia, da Assembleia de Freguesia, da Esposente Maria de Gandra, D. Francisco Serra, Bispo Auxiliar de Braga, senhores vereadores, senhores deputados municipais, entidades do Conselho de Esposende, autoridades civis, eclesiásticas e militares, minhas senhoras, meus senhores. O dia 19 de agosto é uma data assinalada todos os anos como o dia do município de Esposende. Este dia é aproveitado ainda para homenagear e distinguir personalidades e para fazer o balanço do trabalho realizado durante um ano em todas as freguesias do Conselho, em especial o trabalho dos órgãos do Município, Assembleia Municipal e Câmara Municipal. Hoje é um dia em que se reconhecem e se distinguem personalidades que se destacaram no exercício das suas funções e do seu trabalho, e ao qual a Assembleia Municipal de Esposende se associa. É importante que o Município saiba reconhecer e distinguir e que a atribuição das condecorações seja uma forma de reconhecimento por parte de todos os munícipes de Esposende. Em termos do órgão deliberativo do município, o trabalho e as sessões ao longo deste último ano decorreram com toda a normalidade, com a boa participação dos vários grupos políticos com assento da Assembleia e com a presença em todas as reuniões dos senhores vereadores e do senhor Presidente da Câmara Municipal. De se salientar que, apesar das naturais divergências políticas, têm existido, não raras vezes, posições concertadas e comuns quando se trata de defender os interesses das populações. O órgão Assembleia Municipal tem inúmeras competências de apreciação das propostas do órgão Executivo Câmara Municipal, bem como muitas competências no âmbito de acompanhamento e fiscalização da atividade da Câmara Municipal. E de entre as muitas deliberações que ao longo deste último ano foram tomadas por este órgão, destaco duas como das mais importantes. A saber, a aprovação da revisão do Plano Diretor Municipal, documento estratégico para o desenvolvimento do Conselho de Esposende, que foi concluído 12 anos após o início da sua revisão.
e à aprovação das contas do município de Esposende, referentes ao ano de 2014, com um saldo positivo superior a 3 milhões de euros. Ao nível das contas, é de realçar a boa saúde financeira do município de Esposende, que, estou certo, que no próximo anuário financeiro dos municípios portugueses conseguirá obter um lugar de destaque entre todos os municípios, não só a nível regional, mas nacional. Mas dizia que o município de Esposende se situa entre os melhores 10 municípios em termos de pagamento, com um prazo médio de pagamento de 9 dias, sendo a média nacional de 64 dias, o que possibilita melhores preços por parte dos fornecedores do município e, bem assim, melhor gestão da utilização do dinheiro público. Mas enquanto órgão deliberativo do município e também fiscalizador das atividades do órgão executivo, importa referir que, apesar de este órgão estar dotado de um edifício excelente, precisa ainda de melhorar em termos de eficiência, pelo que será necessária a afetação de uma funcionária exclusivamente aos serviços de apoio, da disponibilização de um link específico para a página do órgão para adequar aos tempos modernos da comunicação e de um pequeno acervo bibliográfico sobre temas específicos das autarquias locais. Estou certo que neste próximo ano, e considerando a boa saúde financeira do município, conseguiremos obter este pedido. Por outro lado, e porque é de inteira justiça, não posso deixar de destacar algum de muito trabalho que a Câmara Municipal realizou neste último ano. Não poderia aqui e agora estar a elencar todas as áreas, mas ao correr da pena, destaquei aqui algumas áreas que me parecem relevantes. O reforço dos apoios às juntas de freguesia, com um aumento substancial em relação aos anos anteriores, o apoio às corporações de bombeiros voluntários, o apoio aos idosos, o apoio social aos mais carenciados com reduções efetivas nas tarifas de água e de saneamento básico, a limpeza dos córregos do Rio Cabo, de uma obra suportada exclusivamente pelo município, a oferta de livros a todos os estudantes do ensino básico e o apoio com mais de 500 mil euros para os transportes escolares, um cartaz cultural, em especial no verão, coloca o Esposende como grande centro cultural do país, a instalação de fibra óptica na zona industrial de Esposende, a parceria do município com a Universidade do Minho, permitindo que pela primeira vez se possa vir a instalar no Conselho de Esposende uma universidade pública, a contínua redução da taxa do Imposto Municipal sobre Imóveis, sendo uma das mais baixas da região, a qualidade ambiental do município de Esposende com uma das mais elevadas taxas de cobertura ao nível do abastecimento de água e do saneamento básico, um investimento de 26 milhões de euros no âmbito do Polos Litoral Norte, com obras ao longo do nosso litoral entre Apúlia e Antas, e para terminar, uma referência importante que tem a ver com a formação do nosso Presidente de Câmara, que é o facto de ser formado em arquitetura, a preocupação com as acessibilidades e, por isso, por exemplo, a obra que está a realizar agora na sede do nosso município para permitir a acessibilidade às pessoas que dela carecem para poderem aceder a todos os serviços do município. Fruto da visão empreendedora e do dinamismo do Presidente da Câmara Municipal de Esposende, foram apresentadas diversas candidaturas no âmbito do overbooking dos fundos comunitários, em que Esposende aproveitou verbas que outras entidades e municípios não conseguiram executar. Foram mais de 2 milhões de euros que possibilitaram, por exemplo, entre outros, a conclusão da terceira fase da marginal de Esposende com um investimento na ordem dos 800 mil euros. Mas o Conselho de Esposende destacou-se em muitas outras atividades, projetos e iniciativas. É claro que verificámos que ao longo destes 2 anos quase de mandato do Sr. Presidente da Câmara, verificámos que ele está presente em quase todas as iniciativas. Em todas as iniciativas locais ou nacionais, quer enquanto Presidente da Câmara Municipal de Esposende, quer enquanto Presidente da Agência de Energia do Cávado, Presidente da Assembleia de Arraso Lima, membro do Conselho de Administração das Águas do Norte de Portugal, quer também em termos internacionais, enquanto membro do Comitê das Regiões da União Europeia. Por fim, não posso deixar de referir que, fruto do trabalho e da persistência do Sr. Presidente da Câmara Municipal, estiveram neste Conselho vários ministros do Governo, que, sendo realçar, por exemplo, a vinda, por mais de uma vez, do Sr. Ministro do Ambiente e da Energia, para apoiar diversas obras no Conselho. Para concluir,
devo referir que neste último ano, só estiveram, reforço, só estiveram no Conselho de Esposende os mais altos representantes do nosso país. O Presidente da República, Aníbal Cavaco Silva, e o seu Primeiro-Ministro, Pedro Passos Coelho. Senhor Presidente, senhores deputados municipais, minhas senhoras e meus senhores, Senhor Presidente, foi um ano de muito trabalho. Foram muitos momentos importantes para os munícipes de Esposende. Foram muitas decisões e muito trabalho que melhoraram a qualidade de vida de quem aqui reside. São contas equilibradas que permitem a continuação de um bom trabalho na segunda parte do mandato autárquico. Por tudo, enquanto Presidente da Assembleia Municipal, apresento ao Senhor Presidente da Câmara, ao restante Executivo e a todos os trabalhadores do município, as maiores congratulações pelo trabalho realizado, desejando, como é natural, que continue este excelente trabalho para o bem da população do Conselho de Esposende. Obrigado. Para encerrar o período de intervenções, vai usar a palavra o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Esposende, o arquiteto Benjamin Pereira. Excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Municipal, excelentíssimos Srs. Deputados Municipais, excelentíssimos Srs. Vereadores, excelentíssimos Srs. Presidentes de Junta de Freguesia, Excelência Reverendíssima Dom Francisco Serra Coelho, Bispo Auxiliar de Braga, Reverendo Arcipreste e Parque de Esposende e Vila Chá, Padre Delfim Fernandes, representantes das associações e restantes instituições aqui presentes, homenageados, caros convidados, minhas senhoras e meus senhores, comunicação social. Em 19 de agosto de 1572, há precisamente 443 anos, Dom Sebastião terá tomado, porventura, a decisão mais acertada de todo o seu curto reinado, pelo menos do ponto de vista dos esposendenses. Reconheceu, sob a forma de carta régia, a criação desta vila e conselho de Esposende, conferindo-lhe os inerentes direitos e deveres para com o reino. Comemora-se também hoje a elevação de Esposende à categoria de cidade, o que ocorreu precisamente há 22 anos. É o nosso dia do município e da cidade, dia maior e mais significativo de todos para os esposendenses. Esposende tem assim um longo passado, uma longa herança histórica e cultural que cabe a todos honrar, preservar e transmitir a todos os nossos vindouros. De pequeno povoado piscatório, a cidade de belezas incomparáveis, foi percorrido um longo caminho. Muitos avanços e recuos, sucessos e insucessos, momentos de exultação e festejo, mas também de tragédia e sofrimento. Nada fez esmorecer os nossos antepassados, numa ambição saudável e própria daqueles que lutam pelo bem e por causas nobres. Foi assim que se escreveu e ainda se escreve dia a dia a história deste concelho. Vivemos hoje, contudo, num mundo novo e é determinado que o tenhamos sempre muito presente. Vivemos num mundo globalizado que muda demasiado rápido, onde os cânones morais e as mais elementares regras de sociabilização são difíceis de encontrar e de aplicar. Dizia-me há dias um amigo que grande parte deste problema assenta no desaparecimento da instituição família, tal como ainda a reconhecemos. É uma grande verdade, pois as novas regras sociais, os novos conceitos e definições de família, assim como a excessiva liberalização dos comportamentos sociais, transportam-nos para um futuro desconhecido. Se por um lado todos somos adeptos das liberdades individuais, é também indiscutível que a família tradicional não é apenas um conceito, é a forma de organização social que permitiu o desenvolvimento e a prosperidade de toda a raça humana. Sem estas bases, prospera uma sociedade cada vez mais impessoal, ambiciosa, materialista e sem valores. Inúmeras vezes me pergunto o que nos impele para tão grande inconformismo, para esta exigência sempre cada vez maior, manifestações agora facilitadas pelas redes sociais e demais formas de comunicação. Porque existe tanta dificuldade em valorizar o que temos e se inveja tanto aquilo que os outros têm? Porque é que olhamos sempre para quem está aparentemente melhor do que nós e nunca, ou quase nunca, para aqueles que estão pior? Porque nos esquecemos tão rapidamente de onde viemos, de onde estávamos, a título de exemplo, há 3 ou 4 décadas, ou há 4 ou 5 anos, no nosso país. A paz, a justiça, o serviço de saúde, a educação, o emprego e a habitação, tudo é encarado por alguns como direitos adquiridos, esquecendo-se, contudo, dos deveres que alicerçam esses mesmos direitos. Como dizia alguém,
Começas a trabalhar cedo e largas tarde todos os dias. Um dia vão dizer que tiveste sorte na vida. É um problema para alguns descobrir que o sucesso se atinge pela via da dedicação, do empenho e do trabalho. Neste nosso tempo, miscelâneas de ideias passam a ideologias de movimentos cívicos, reivindicações individuais a manifestações populares. Permitiu-se assim a vulgarização e fomentou-se a insignificância da intervenção do povo. Em boa verdade, o denominador comum a todos os povos, a todas as culturas, a todos os credos, e é legítimo que assim seja, é a procura de bem-estar, seja ele material, social ou espiritual. O problema é que na grande maioria das vezes, essa procura, que até poderia ser legítima, é feita à custa dos seus semelhantes, desprezando-os ou vendo-os como obstáculos às suas pretensões. Bem se podem esforçar D. Francisco Serra Coelho e o Padre Delfim Fernandes, mas a natureza dos homens e este mundo novo em que vivemos dificultam de sobremaneira a vossa tarefa. Cabe também a quem tem responsabilidades públicas alertar e promover a discussão sobre a sociedade em que vivemos e que estamos a construir, alargando a sua intervenção para além da gestão meramente física do seu território. Leva-me o meu otimismo inato a acreditar que é possível construir uma sociedade cada vez mais justa e solidária, e acredito que todos nesta sala têm um papel a desempenhar para a construção de um futuro melhor para o nosso país e para o nosso concelho em particular. É neste sentido, tentando entender este mundo vertiginoso de hoje, que devemos valorizar cada vez mais aqueles que se distinguiram pelo seu percurso e pelos serviços prestados à comunidade, fazendo deles exemplos a seguir e transformando-os em referências para os nossos jovens. Cabe, por isso, ao Executivo identificar e reconhecer aqueles que são dignos de figurar entre o restrito núcleo dos homenageados deste município. Dedicámos este ano a nossa atenção a 4 personalidades e uma instituição, tendo sido minha a honra de apresentar as respectivas propostas em reunião de Câmara, posteriormente votadas de forma secreta e por unanimidade. A Associação Rio Neiva, que completou 25 anos de existência, tem mantido uma atividade digna de registro, quer na defesa do ambiente, quer na promoção e dinamização desportiva. Tem sabido combater as adversidades, nomeadamente o resultado do incêndio que destruiu as suas instalações. O município esteve sempre presente, desde a primeira hora, na ajuda à instituição, que se cifrou num valor muito próximo dos 100 mil euros. Compraram embarcações, reconstruíram as suas instalações, estão cheios de ideias e projetos para o futuro. Parabéns à Associação Rio Neiva, à sua direção e à população de Antas, onde se encontra sediado. Distinguimos o engenheiro José Manuel Miranda da Mota, um esposendense que, para além do excepcional percurso académico, é hoje o maior especialista em filatelia do nosso país. Distinguimos também o padre Manuel da Costa Amorim, natural de Linho, com um percurso religioso e militar único no nosso país. Dirijo-lhe palavras sinceras de uma rápida recuperação dos problemas de saúde que o importunam, com a certeza de que todos estarão ao seu lado nesta importante batalha que está a travar. Distinguimos ainda, a título póstumo, o cónego Manuel Rodrigues de Azevedo, ilustre forjarense, portador de um percurso dedicado à Igreja, ao ensino e à criação poética e musical. Por fim, tivemos a honra de distinguir o Dr. Joaquim Carvalho com a mais alta condecoração municipal, a Medalha de Honra do Município. Um homem distinto, que desempenhou dos mais altos cargos da nação, tal como aqui foi referido, mas que nunca perdeu a sua humildade. Um fabuloso percurso de vida de um homem que sente esta terra que o adotou como sua, aqui trabalhou, aqui casou e aqui constituiu família. Distinguimo-o pelo seu percurso excepcional, pelo seu trabalho e pelo quanto dignificou e dignifica esta terra. O que aqui fizemos hoje não é nada mais nada menos que um ato da mais elementar justiça para com o Dr. Joaquim Carvalho. É um prazer que aconteça hoje, na sua presença, do alto dos seus 90 anos, para o seu total e merecido usufruto. Desejo de vida longa a rivalizar no mínimo com Manuel de Oliveira, na certeza de cumprir desde já, com nota máxima, como se habituou a atingir, o seu papel com esposendo e com as suas gentes. Peço uma grande salva de palmas para o Dr. Joaquim Carvalho. Um louvor, votado e aprovado em reunião de Câmara, não pode ser encarado levianamente e ser merecedor apenas de divulgação na imprensa e objeto de uma comunicação ao visado. É por isso que também aqueles que se evidenciaram e distinguiram ao longo do ano, por atos e realizações concretas, têm hoje a oportunidade de receber, perante toda a população, o seu diploma de louvor. Quisemos também conferir dignidade ao reconhecimento do desempenho e carreira profissional dos trabalhadores do município.
Estas distinções eram, por norma, entregues no jantar de Natal dos trabalhadores. Ora, os trabalhadores são a face externa da Câmara, um permanente elo de ligação com os munícipes e os executores das políticas diretas do município. Assim sendo, faz para nós todo sentido que a entrega destas distinções ocorra também no dia do município. Comprova-se assim que a defesa, dignificação e respeito pelos trabalhadores, que é uma realidade no município de Esposende, não sendo mera retórica ou apenas apanágio de algumas forças políticas de esquerda. Distintas autoridades, minhas senhoras e meus senhores, decorridos quase 2 anos, e numa altura em que se aproxima o meio do presente mandato, é tempo de fazer um curto balanço do nosso trabalho. Em jeito de nota prévia, diria que tivemos 2 anos de forte e intensa atividade, fugindo assim às tradicionais lógicas eleitoralistas de deixar tudo para o final do mandato. Lutámos para colocar Esposende num lugar que merece, do ponto de vista do interesse dos munícipes, quebrando barreiras e afirmando a nossa importância e a nossa competência. É por isso que, como já disse o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, apesar de sermos um pequeno município deste país, tenho a honra de ter assento no Comitê das Regiões da Europa, de presidir a Agência de Energia do Cávado, a Assembleia da Resmolina, de integrar a direção da Associação Nacional de Municípios Portugueses, ou mais recentemente ter sido indicado pelos meus colegas da área da antiga Águas do Noroeste para integrar a administração da nova empresa de Águas do Norte. Cargos não remunerados, mas que dignificam o Conselho e permitem estar próximo e participar das decisões que afetam o nosso território. Somos hoje visitados com frequência pelas mais altas figuras deste país, com destaque para a presença do Sr. Primeiro-Ministro e para a Sua Excelência, o Sr. Presidente da República. Visitas de secretários de Estado e de ministros são hoje encaradas com total normalidade e já quase nem são objeto da atenção dos mídias locais. Fizemos obra durante esta primeira fase da obra. Não as posso, nem seria oportuno por razões de tempo enumerar todas. Convido-os a lerem com atenção o primeiro e o segundo número agora distribuído da publicação Esposende em Revista, onde, sem ser de forma exaustiva, se encontram as nossas realizações mais importantes do último ano. Lembro apenas São Bartolomeu do Mar, Marginal de Fã, Praias da Ramalha de Redemoinhos, obras em Ofir, obras na Restinga e a dragagem da Doca de Pesca. Marginal de Esposende, recentemente inaugurada, obras nos espaços do Conselho para a instalação do Espaço do Cidadão, empreitadas de pavimentação e requalificação de vias nas freguesias, Cemitério da Púlia, Estádio do Marinhas, que inauguraremos no próximo domingo. Finalizámos o processo de revisão do PDM, que durava, efetivamente, há 12 anos. Adquirimos terrenos para a construção de equipamentos, para alargamento de cemitérios e adquirimos ainda mais um moinho da abelheira. Apoiámos as associações e juntas de freguesia em centenas de milhares de euros, quer para instalações, quer para a aquisição de viaturas. Durante este período, reforçámos toda uma política social e educativa, suportando os custos dos transportes escolares para além das obrigações legais, das refeições de crianças do pré-escolar, das bolsas de estudo para os alunos do ensino superior e da aquisição dos livros escolares para o primeiro ciclo através da inovação do cheque livre. Promovemos a descida do IMI para uma das mais baixas taxas da região. Isentámos o pagamento de ligações de água e saneamento, talvez o único município do país a praticar esta situação, e descontámos 50% na ocupação por esplanadas. Criámos o conceito e marca Esposende de Verão 2015, com enorme sucesso, corporizado pela enorme adesão de visitantes a Esposende e com impacto direto sobre a economia local. Mantivemos e incrementámos a atividade esportiva e cultural do município com incontáveis iniciativas e eventos. Promovemos de diversas formas e em diversos lugares, nomeadamente no estrangeiro, a atividade turística do município, com especial enfoque na vertente gastronómica e nos produtos endógenos. Promovemos seminários nacionais e internacionais, tais como o dos arquivistas ou da gestão da Orla Costeira. Estabelecemos acordos de maior importância para o nosso município, como por exemplo com a Universidade de Minho, para a criação dos centros de investigação e divulgação no Forte de São João e na Estação Rádio Naval de Apulia. Simultaneamente, negociámos o Pacto de Desenvolvimento e Coesão no âmbito da Simcávago para aceder ao quadro comunitário Portugal 2020. Fizemos tudo isto com um desempenho financeiro exemplar, ancorados numa rigorosa disciplina orçamental. Conseguimos ainda recuperar valores significativos no encerramento do CREM, através do designado overbooking. Podemos orgulhar-nos hoje de sermos um dos municípios do país com melhor situação financeira, o que nos permitirá abordar o novo quadro comunitário de forma tranquila e com clara vantagem sobre outros municípios. É justo que se diga que, apesar da difícil conjuntura que atravessamos, tivemos sempre por parte do Governo e da Administração Central quem nos ouvisse e nos auxiliasse nas nossas pretensões. Aqui chegados, importa projetar a segunda parte do nosso mandato. Consolidado o posicionamento externo do município, é tempo de reforçar a atenção às freguesias, às instituições e aos municípios, corrigindo internamente aquilo que houver para corrigir. Não tenho tempo para olhar por cima do ombro ou para perder conjugadas palacianas.
liderei uma candidatura vencedora. Lidero um executivo escolhido por mim, tenho um compromisso eleitoral com o povo de Espalzende e só com ele. Tomarei em tempo próprio as medidas e farei as alterações e reajustamentos que entender necessários à melhoria contínua dos nossos serviços, com vista ao cumprimento das minhas promessas eleitorais. Neste município, neste executivo, ninguém é dono de nada. Todos somos iguais, trabalhadores e servidores da causa pública. Continuaremos de forma abnegada o nosso trabalho, tentando dignificar a atividade política, tarefa por si só muito exigente. Teremos, em princípio, já na próxima semana, a presença do Sr. Ministro do Ambiente, Engenheiro Jorge Moreira da Silva, que virá até nós para nos anunciar mais investimentos no litoral do nosso concelho. Começaremos, assinado que está o Pacto Territorial, pelos projetos do Portugal 2020. Arrancaremos imediatamente com a concretização da empreitada de iluminação pública. Concluiremos a instalação do Espaço Cidadão no edifício do Espaço do Conselho. Muitas e muitas mais novidades surgirão até final deste ano. Termino com palavras de gratidão à população deste Conselho por todo o reconhecimento e apoio que vem demonstrando a este Executivo e ao seu trabalho. Agradeço aos Conselhos de Administração das Empresas Municipais e da Zenda Ensino, Espalzende 2000, Espalzende Ambiente e Zenda Ensino, pelo seu trabalho e pelo seu empenho. Temos uma terra cada vez mais apreciada por quem cá vive e por quem nos visita, das mais heterogéneas, mais organizadas e seguras deste país, onde podemos viver e criar os nossos filhos, onde as nossas crianças, os nossos jovens e os nossos idosos não são esquecidos pelo município. Saibamos reconhecê-lo e manter a estabilidade e as condições políticas que nos permitem continuar e melhorar este trabalho. Acima de tudo, tenho a forte convicção de que o futuro do nosso concelho é radioso. Convido-os, para além do encerramento desta sessão, a continuarem connosco durante a tarde no cortejo etnográfico e pela noite a assistirem ao concerto de Pedro Brunhosa, que seguirá o espetáculo piromusical. Orgulhem-se da vossa terra, orgulhem-se de ser espalzendenses, pois são da terra mais bela de Portugal. Bem-ajam, viva Espalzende! Do Dia da Cidade e do Município será encerrada com um momento musical protagonizado por Tiago Rodrigues, que terminou o curso básico de música na Escola de Música de Espalzende em 2013-2014, estudando agora no Conservatório de Vila do Conde e que integra o projeto Artes Vocales. Tiago Rodrigues interpretará o prelúdio para a guitarra do compositor brasileiro Heitor Villa-Lobos. Convido os elementos que integram a mesa a ocuparem os seus lugares para assistirmos ao momento musical. E chamo o nosso artista.
Em nome do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Esposende, declaro encerrada a sessão e reitero o convite já formulado pelo Sr. Presidente para assistirem ao desfile etnográfico que decorrerá a partir das 16 horas nas ruas da cidade, bem como ao concerto com Pedro Brunhosa e Comitê Caviar, que decorrerá a partir das 22 horas no Largo dos Bombeiros e posteriormente ao espetáculo piromusical na zona ribeirinha de Esposende. Continuação de um bom dia para todos.